Aqui é Stout. Começa dizendo onde tu arranjou esse número. Eu sei mais que o seu número. Perdeu alguma coisa? Você cala a boca dele! Digo que sabe. Não me faça esperar. Nada, não por aqui. Cara a cara, bora fechar um acordo. Bom acordo? Primeira saída da Skyline indo pro Nietzsche. No canal Tempestade, debaixo da passarela. Te encontro lá.
Parece tudo certo. Meredith Stout. Então era você no telefone? Tá de chantagem mesmo, piranha? Quer estipular condições? Tem mais pra mim? Tira a faca, sua roubada! Credo, Meredith! Cala essa boca! Essa porra tá pronta? Afirmativo. Você vai responder as minhas perguntas. Sincera e diretamente. Tem mais alguém com você? Não, tô por conta própria. É verdade. Faça uma varredura agora. Presta bastante atenção. Esse bosta do Anthony Gilchrist é contato seu? Foi ele quem vazou as informações do carregamento? Eu não sei de nenhum Gilchrist, não. É aquele Zé Cu ali?
Verdade. Não conhece, não. Resumindo, eu já roubei carga pra caralho. Esses suspeitos todos eu conheço. Aposto que eu tenho as manhas de encontrar seu traíra. Mas desse jeito, nada do que eu sei vai ajudar a encontrar ele. Eu sei pra onde levaram o transporte. Posso dar meu jeito, mas eu quero alguma coisa em troca. Eu disse, porra! Eu não sou nenhum caguete! Cala a boca dele! Me solta agora, senão eu... Libera ela. Quero ouvir o que ela tem pra dizer. Se bobear, eu posso dar um trato na segurança do comboio, pra não ter mais vacilação. Não tô interessado. Qual é a sua oferta? Vamos, não tem o dia todo. Preciso de um robô, modelo cabeça chata. Os cuzões que te passaram a perna estão com ele. Me arranja o robô que eu te arranjo o culpado. Você tem um plano pra lidar com eles? Pode ser na marra, mas eles estão esperando um cascalho, então eu posso aproveitar esse lance. Vamos com a segunda opção. Com uma condição. Você vai usar a nossa grana. Por mim tá de boa, eu tô dentro. Paga com este chip, não precisa se preocupar com mais nada. Se tentar me... Canhar, a borracha vai queimar rapidinho. Você tá cometendo um erro. Essa vagabunda já era. E ela vai te levar junto.
Só tá passeando mesmo? Don't.
Ah, tu estás aí. O que é tênis para nós? Uma arte? Porra, que belezinha. É, foi baratinha. Descolei com o trampo da Dorseta. Duvido que você tenha descolado grana para uma fera dessas, mesmo usada. Bueno, precisei de um empréstimo, pero pequeno. Mas valeu a pena. A T-Bug deu sinal de vida? Trocaram uma ideia? Ela já tá ligada. Ligada pra trabalhar com o Dex. Já tá se arreitando. Eles se conhecem. Já caminharam juntos antes do Dex dar um tempo. Demorei muito? Minha madre sempre dizia que a paciência vale a espera. Então, o Dex já pagou o robô dos corpos pros Maelstroms. Mas eu duvido que os malandros vão passar pra frente. Ele pagou adiantado? Cara. Bueno. Sei lá. Bora pegar esse lance. Já tem plano? Eu me arranjei com a Militech. Tá tudo certo. Eles vão bancar o robô. Bela demais para rogar, Bueno. Nem vem, Jack. A gente nem tinha essa grana pra começar. E falar que esse rolo pode dar merda. Então, vamos pro Covil Leão? Me dá um tempinho. Tá. Me avisa quando tiver tudo nos tanques. Vamos atrás desses putos. Bueno, agora vou bater na porta deles. E ver se eles atendem. Ei, esses porcos de merda. Eles. Não, mas é mais uma gangue? Olha os Valentinos, por exemplo. Eles seguem Deus e a Santa Madre. Maurício na honra. A gente sabe o que eles querem. Porque eles conseguem e o que acontece eles. Maelstrom, a gente nunca sabe. Vámonos, mostra que a gente está aqui. Não me conheço, não. Quero falar com o Royce. O Dex mandou a gente. Estão preparados por demais.
nunca vi tanta segurança numa fábrica de papo antes. Equipamento para carregamento roubado. Ela está filando o teria e ela está a carne. Muchas minas, mamita. No meio da cidade. Está rolando uma guerra ou algo assim? Mina antipessoal, quebra estilhaço direcional. Tudo que eu gosto. Sutil.
Vamos nós. Relaxa. Lembra que a gente está na área de Angels. O que tu quer? Tem um robô contigo. Modelo MT-0D12. Chamam de cabeça chata. Qual é? E tu com isso, porra? Um cara que eu represento já pagou pro Brick. Eu só vim fazer o frete. Se precisar, eu falo direto com o Royce. Nada. Tu fala é comigo. Dum-dum, parça. Agora pro sofá. Senta. Jack, senta aí. Avisei que ia dar merda, Peró. Esse foi a da Lataça. Massa, então. Aí, bora relaxar um cadinho. Dá uma bola. Agora a gente pode bater um papo. Tá aí, o cabeça chata, modelo MT-0D12. Preciso ver. Se é o que tu quer. Todo tunado essa parada. Blindagem de camuflagem termo-óptica dinâmica. Imersão cognitiva total e controle Raven. Envenenado. Os atuadores são protótipo, feito de liga de titânio, vanádio e Kevlar. E saca só. Vínculo integrado completinho. Quando a aranha subir na parede e se pendurar no teto... Uhum. Cuidado pra não golfar. Então, diz aí. Vai ter que dar. Olha só isso. Que bostinha, hein? Cadê as grana, então? Já tá com o Brick. Tá tudo acertado. Já tá com o Brick, ah! Tu tá vendo algum Brick por acaso, porra? Hein? Eu te fiz uma... Pega leve. Tu não quer mesmo que eu banque essa parada duas vezes, né? E quem caralhos tu acha que é pra dizer o que eu quero? Tu paga duas vezes porque eu falei pra tu pagar duas vezes. Beleza, tu quer o cabeça chata? Então já pode ir passando certinho. Tira o pau do... Relaxa, tá tudo aqui. Fácil assim? Sem nem pestanejar, porra! Eu te passo o chip e você me passa o robô. Limpo, suave, sem treta. Olha só essa escoteira! Qual é? Tu quer uma medalha ou uma estrelinha dourada? Tu nem falou quem te mandou. Pra quem tu tá trabalhando? É pro Dexter Deschon. Dexter Deschon! O gordo escroto que arrombou na barra metade da Pacífica. Esse puto tá vivo? A piranha feiosa tá aqui! Tu já era, escutou? Carrega nele, Zé! Vamos!
Prison. Pega o equipamento. Controle o robô. Andale! Precisamos descobrir como dar no pé. Peguei tudo, o robô e o controle. A linha de produção. Achei que tu se amarrava em carne. Esse não tinha outro caminho. Thank you.
esse lugar. Cuidado! Senhoras e senhores! Jack Will!
metendo? Vamos ver.